Oi, galerinha! Hoje é dia do Dicas da Bia. Dicas da Bia pra aqueles macetes, sabe? Aqueles videozinhos rápidos, mas que dão dicas super úteis e super legais pra vocês darem um up na peça de vocês. Tipo, às vezes vocês olham uma peça e pensam, puxa, como será que foi feito aquilo? Muitas vezes vocês até me perguntam isso. Então esses videozinhos do Dicas da Bia é justamente pra tentar ajudar vocês a darem um visual diferente nas peças de vocês, com dicas simples e fáceis, mas que dão um diferencial muito grande nas peças. Então, bora lá pro Dicas da Bia de hoje! Bom, galerinha, a Dicas da Bia dessa semana vai ser como usar os rolinhos, tá? A gente tem vários rolinhos no mercado. Esses são importados, então não é tão fácil encontrar no Brasil, mas existem de vários modelos. Mas tem os de resina, tá vendo? E os de plástico. Então, assim, existem vários no mercado. Quando vocês vão comprar, vocês têm que prestar atenção bastante assim na mesa, coloca, pra ver se não tem nenhum vão aqui embaixo, porque quer dizer que ele tá torto e ele não vai ter um resultado legal, tá? Então, sempre que forem comprar esses de resina, verifiquem se eles estão totalmente retos em alguma superfície plana. Vejam isso na loja antes de comprar, pra vocês não comprarem e tá torto, porque depois vocês não conseguem usar, assim, tendo um efeito legal, tá? Eu falo isso porque eu já comprei com um problema, então já sabe. Bom, massinhas que eu tô usando pra fazer esse vídeo são da Policol. Vamos lá, então. Gente, esse daqui é o saquinho de amido, de milho, né, de maisena. Tem um vídeo aqui no canal onde eu ensino vocês a fazerem um com meia, mas vocês podem fazer uma trouxinha também, de malha, o que vocês tiverem aí. E aqui dentro tá com amido, tá? Eu vou usar qualquer cor de massa só pra demonstrar pra vocês como usar. Gente, o truque desses rolinhos é a massa estar grossa, tá? A massa tem que estar grossa. E aí vocês vão bater o amido de milho dos dois lados e na superfície onde vocês forem trabalhar. Bastante. Por que que a massa tem que estar grossa? Porque eles têm profundidade. Quando vocês passarem, vai ficar o efeito certinho. Se vocês deixarem a massa fina, quando vocês passarem, a marca não vai ficar e ela vai sair depois. Ó, vocês vão entender agora. Ó, quando eu passo, a massa vai afinando, né? Porque ele tá, o rolinho tá passando, a massa vai afinando e vai ficando, ó, certinho como tem que ser. Chegando até o final do rolinho, usando toda a profundidade do rolinho, tá? Então, assim, esses rolinhos, antes de usar, vocês podem aplicar o olhinho, né, que também tem a receita aqui no canal, ou algum lubrificante, ou desmoldante, qualquer coisa assim, deixar secar e depois borrifa também o amido. Se o rolinho de vocês estiverem com algum resíduo de massa, antes de fazer essa técnica, gente, deixe os rolinhos de vocês de molho, lavem bem para retirar todo o resíduo de massa, porque senão, nem com amido, nem com desmoldante, nem com olhinho, vai resolver, vai grudar. Então não pode ter resíduo de massa nenhum nos rolinhos de vocês, tá bom? Vamos lá para os outros, para vocês verem como tem o mesmo efeito. Vocês vão ter que escolher os rolinhos da preferência de vocês, é lógico. Ó, massa grossa, amido. Esse é nacional, tá? Ó, mesma coisa. Aí a massa fica fina e ó, vendo? Como fica bem marcado. Se a massa tivesse fininha, além dele rasgar a massa, ele não faz um efeito bonito, tá? Vou mostrar os outros agora, que também são nacionais. Esses de resina aqui que eu tô usando nacional, eu comprei em loja de artesanato na região da 25, tá? Deletem os cachorros latindo, que vocês sabem que eu gravo de dia. Ó, massa grossa. E aí ela vai ficar fina. Por quê, ó? Aqui, tá vendo? Onde é a parte lisa do rolinho, ele vai alisar. Então, ele vai funcionar como um rolinho normal. E olha a textura. Dá pra vocês... Espero que esteja dando pra vocês verem a profundidade que fica isso aqui, ó. Esse é floral, gente. Olha que fofo, ó. Tá vendo? Pra que vocês enxerguem como fica fundinho. Como fica bem, bem o relevo, né? E fica mais fundinho aqui embaixo.
Ó, como fica legal. Então, tem que sempre confirmar se o rolinho ele tá legal, ele tá plano numa superfície, mesmo que o dono da loja olhem feio pra vocês, vão lá e testa, gente. Não compra torto, não. E esses daqui, ó, de plástico são da Blue Star. Mesma situação. Quando você passa, a sua massa depois vai ficar fina, ó. Mas eu não abro ela fina. Olha que lindo, ó. Então, assim, muita gente tem muito rolinho em casa e não usa por não saber usar, gente. E quando usa, não tem o efeito real do rolo, justamente por não saber utilizar da maneira correta, tá? Então, essa é a maneira correta de usar, ó. Depois a massa fica fininha. Se vocês já abrirem fininha, não vai acontecer esse efeito bonito. Então, as pessoas acabam não sabendo usar e acabam tendo um monte de rolinho lá que não tem um efeito legal. Então, por isso que eu gravei essas dicas da Bia pra vocês. Gente, lembrando que agora em outubro eu estou em Maceió e em Recife e em Caxias do Sul, tá bom? As informações vão estar aqui na tela pra vocês, pra entrar em contato, pra reservar vagas de aula, essas coisas vão estar aqui na tela. Recife não tenho mais vaga, tá? Maceió tenho vaga só pro dia 17, que é do Sr. Frederickson ou da Ellie, esposa dele. E Caxias do Sul ainda tem algumas vagas. Depois, novembro, Rio de Janeiro. Dezembro, Salvador e Florianópolis, tá? As informações são direto comigo pelos contatos aqui na tela. Bom, meus amores, a Bia vai embora e vocês já sabem, se eu não estiver aqui no YouTube, eu tô nas redes sociais, basta me seguir por lá, tá bom? Um beijo, bom domingo pra vocês e até o próximo. Tchau, tchau!